Neste Dia das Crianças, fomos atrás de uma análise mirim sobre a atual situação do Clube do Remo. Um bom time, mas eu queria que mais conseguisse a vaga na Série B, mas não conseguiu porque não lutou o suficiente para conseguir a vaga, mas eu gostei do time. O pequeno João ensaia o hino do clube. Atletas assumidos somos nós e cumpriremos o nosso dever. Um dia por unidos para a luta, no favela podemos defender. Roberto, pai do João, fala do resgate do sentimento azulino, algo que não pode diminuir e precisa chegar à criançada. Costumo sempre que possível levar meu filho ao estádio, para torcer junto com a gente, com meus amigos, e se acostumar com aquele ambiente que eu acho um ambiente muito legal. E no dia deles, será que alguém queria aquele presentão pro time do coração? Ou o Gabriel Jesus ou o Nenê do Vasco. Neymar. Enquanto o Remo segue em sua busca para se reerguer no mundo da bola, a molecada vai preparando o gogó sem perder a esperança. E nós atletas temos vigor, com nossas torcidas de valor. Já absorveu essa mensagem assim de torcer pelo clube, já gosta bastante de participar junto com a gente também. Bem.